Jordão que vem representando a zona, a sua diferença. Estilo cachorro faz Scooby-Doo. E é isso que eu falo, você não acredita. Até porque eu faço a rima que é bonita. Até porque talento me consome. Por seu lado hoje o chicote estrada me chame de Indiana Jones. Até porque você tem que compreender aquilo que eu vou falando, você não pode absorver. Mas não vai entender nada, porque eu vim de Piracicaba, minha quebrada. Até porque eu falo, vocês não acreditam. A minha essência é de Racionais, a dele é de Anitta. Pé no chão, vai nós! É a Baiana, mano! Esses bagulho não acontece não, hein? Aê! 30 segundos pro AJ, vamos aí! Pode ir, Anitta! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Cê me chamou de Scooby-Doo, mas daí eu conto. É porque eu pego um microfone e já revelo um monstro. Cê não entendeu? Porque cê é cuzão. E você não sacou da improvisação. Ele falou aqui que ele é o Jordão, mas o talento eu não vi não. Aê, agora cê falou que é de Piracicaba. Agora tá ligado, a rima é braba. Aê, hoje falou que é de Piracicaba. Só que ele veio pra cá e os versos não acaba. Não acaba porque cê não mandou nada. Agora tá ligado, eu faço a improvisada. Olhei sua aparência, é um pouco instável. Você parece um menininho, acertou miserável. Então agora você tá ligado no super verso. Você acertou miserável, mas não acertou nos seus versos. Vamos aí. Muito barulho pra quem curtiu as rimas do Jordão. Muito barulho pra quem curtiu as rimas do AJ. Jornal 1-0, nem tudo está perdido, meu mano. Quem tem menos começa, vai que vai de Júlio. Pé no chão, pé no chão. Bora, Anitta. Conheço um cara que é da noite e um que é da madrugada. E um que vem e fala que sabe fazer improvisada. Ainda tem esse cara que sabe fazer o free. Ele fala pra mim que ele é até um MC. Só que vai pra puta que pariu. Ele fala que trouxe a rima boa. Veio de longe e ela ninguém viu. Então, aí a rima embrasa. Se for pra fazer essa bosta, mano, fica dentro da sua casa. Por quê? Eu te explico no fim. Fica dentro da sua casa. Só sai quando você virar o MC. Agora tá ligado, o rap é nacional. Você falou da Anitta, então você quer dividir o território cultural? Meu parça, aí você tá ligado, eu faço um verso em conjunto. Não importa o estilo, importa que a ideia tá tudo junto. Pra você ver que o rap aqui é do povo. Acertou miserável, perdeu, acertou de novo. Aí é complicado, irmão. Melhor você entender porque você não tá nessa situação. Até porque você é banal. Não importa se é lindo, o que importa é o amor pelo gênero musical. Não importa que é estilo. Até porque eu sei que nessa fita, meu mano, cê deu vacilo. Não importa, porque o rap não aluga. Com esse bonezinho, cê tá pique o seu madruga. Mas é complicado, aliado. Melhor você parar, porque você vai ser chateado. Até porque, cê sabe, você não comanda. Infelizmente, eu sei que nessa aqui você desanda. Mas, seu rap é duradouro. Você é o Kiko, mas meu rap que é o tesouro. Rapaziada, na moral, vamos bater palma pra essa batalha. Vai, essa foi foda. Muito barulho pra quem curtiu as rimas do AJ. Boa, parabéns, muito barulho pra quem curtiu as rimas do Jordão.